close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. E eu hoje vou reformar este rack aqui, escuro. E vai sair um pouco de zoada, porque amanhã tá lavando roupa. Então eu vou reformar esse rack aqui, tá? E a gente vai usar só duas coisinhas para reformar esse rack. Primeiro, eu já limpei toda a superfície, certo? E que a gente vai precisar de papel contact ou papel adesivo. Eu comprei esse rolo, não sei a metragem dele, eu acho que tem 5 metros. Não sei porque não vem dizendo, mas eu comprei um rolo desse, tá? Por 20 reais. E a frustração, porque eu queria comprar mais 3 rolinhos e não tinha mais dessa estampa. Que ninguém merece, né? E sim, tá? Então só tinha essa estampa. Eu procurei na loja, só tinha essa estampa, né? Mas dá pra forrar tranquilamente o rack, eu acho até que vai sobrar, tá bom? Então eu vou precisar de papel contact ou qualquer papel adesivo que vocês quiserem. E um estilete. Então vamos lá começar aí a nossa reforminha do nosso rack, né? Amores, eu já abri o meu rolinho pro contact, tá? Tá aqui. E agora eu vou medir o tamanho certo dessa primeira parte, que é a parte de cima do rack. Eu vou medir direitinho e vou cortar o papel do tamanho certinho. Eu amei essa estampa. Se eu tivesse achado mais delas, eu ia fazer um negócio no meu novo quarto, mas eu não achei. Não repare nas minhas pernas que tá aparecendo. Então, vamos lá começar a fazer. Então, eu só vou aqui fazer mesmo, cortar. E pra gente aí começar a adesivar o nosso papel. Melhor, o nosso rack. Precisar de um pano úmido, tá? Só pra ajudar a colar. E vamos lá começar. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I já terminei a primeira parte, tá? Só falta agora essa lateral, tá bom? E eu ia forrar tudo, mas eu pensei melhor, consultei a minha amiguinha Virgínia, um beijo, Vi, e eu vou pintar essa parte aqui, essa, a lá de trás, aqui também, a lateral de branco. Certo? Eu já coloquei aqui do lado. E agora vamos para nossa segunda parte, que é pintar aqui de branco. Como eu resolvi pintar de branco, eu já tinha colocado já o adesivo. Eu vou proteger ele, a lateral dele toda, com fita crepe para não manchar, não sujar, mas tem como limpar porque é fita adesivo, que é papel contact. Então, vamos lá, né, agora pintar. De dar a primeira demão de tinta, tá? Gente, com maior cuidado, porque não pode cair tinta na minha perna. Do jeito que eu sou desastrada, eu acabei melando minha perna de tinta, tive que correr pro banheiro pra tirar. Tá sensível, mas vamos lá. A primeira demão de tinta, eu vou esperar secar e dar a segunda
e deu outro realce, gente, olha como tá o nosso rack. Que diferença de um pouco do que tava pro que tá agora. E o meu rack ficou assim, tá? Era pra eu gravar antes de colocar as coisas, mas eu já fui já arrumando direitinho. Como eu falei a vocês, eu ia pintar, então eu pintei de duas mãos de tinta branca à base de água, tá? E ficou assim, esse foi o resultado, e eu amei, deu outra vida, deu outra cara. Combinou com o meu painel, que é branco, que tá uma bagunça esse painel, tem que arrumar, né? Então, meu CPU fica aqui em cima, temporariamente, até outro quarto ficar pronto, porque o meu computador vai pro quarto, onde eu vou fazer minha home office, minha área de trabalho. Então, por enquanto, ele fica em cima do rack, até o meu som chegar também. E ficou assim. Tenho que comprar só uns enfeites, eu tô precisando comprar um arranjo pra colocar no lugar dessa bomboniere aí, tá? Ali a caixinha do meu computador. E ficou assim. Eu amei o resultado. E aí, o que é que vocês acharam? A ideia não é legal? Você gasta menos. Eu gastei 20 reais pra fazer esta mudança no meu rack, tá? Porque a tinta branca eu já tinha em casa. Eu paguei 13 reais na lata. Então não conta porque eu já tinha em casa. Sempre tenho tinta branca em casa. Mas o papel contact me custou 20 reais aquele rolo. Ainda sobrou pra eu poder fazer a mesinha de manhã. Amei o resultado. Então é isso aí, meus amores. Espero ter gostado de mais um vídeo. Como é que se faz, Lili. E até o próximo vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Dá aquele joinha aí maroto pra eu saber que vocês estão gostando do vídeo. Certo? E ative o sininho pra que o YouTube lhe avise o vídeo ali toda semana. E até o próximo vídeo. Beijinho, beijinho. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau.